destroyed a middle enemy tower. Your left tower is under attack. Defend your left, left, left line. Been destroyed. You think this could fit in a crossbow? Ultimate is ready. Yes. Yes. Your middle tower is under attack. Fire. Oops. Your right tower is under attack. Middle line. Defend middle line. Defend middle line. Things go pear-shaped. Your left tower is under attack. Cancel that. On my way. There was nothing you could have done there. Yeah, carry pants are on. Let's go. Good. Enemy missing enemy, left. Missing enemy, left. Missing enemy, left. Missing enemy, left. Missing left. Left. Missing left. Tower. Back to missing conductive coil. Break it down. You won't. Think of the double. Awesome. Enemy missing metal. Take this jungle down. Yeah. Okay. Yeah. On my way.
has been slain. That's too bad. Enemy missing right! This is fine. Enemy for missing now, middle! But I've been working on a steam-powered chainsaw. Defend left lane! Defend your left lane! Is under attack. Dispensing static shot! It was the thing you should have done there. Enemy ultimate down! Gank left lane! On my way! Gank left lane! Activating conductive force! Raid boss down! I repeat, raid boss down! Okay. Ignite! Enemy missing right! Attack left lane! Defend middle lane! Retreat right lane! Retreat right lane! Defend, defend middle, middle lane. Lane! Defend middle lane! Your middle tower is under attack! Middle line. Left enemy tower. Yeah. On my way. Stand and fight. Under attack. Nice. I've got a case of the collie wobbles. Crossbow. Attack left lane. Attack left lane. Enemy middle. Yeah. Over retreat here. Retreat middle lane. No problem. I'm the freak. Gank right lane. Ultimate is ready. Defend left lane! Activating conductive force! An ally has been slain. Good game. You rock. Cancel that. Be right back. Good luck. Dispensing static shock! On my way! Your middle tower is under attack! Defend middle line! Your middle tower has been destroyed. Activating conductive foil! Time I shoot your enemies! Be through your middle tower. Gank middle lane! Defend right lane! On my way! On my way! People are counting on me. An enemy has been slain.
Attack right lane! Attack right lane! Attack right lane!
a Weelix. Eita, cuzão. Achei isso, é. Ó, o cara tem a Season 2. Vai ser uma double line de X, carry e 1 suporte. Vai ser 2-2 solo. Eu vou ser muito superior. Espero que essa Medusa e esse Vulcan saibam combater. Down the horn, there's a battle to be met. Hello. Time to exterminate. Hi. Olha, você me fodeu agora que eu percebi ali, ó. Tem vários CCs. Okay. No problem. Good luck.
Good luck. Minions have spawned. Good luck. Good luck. Putz, esqueci de usar o Refka, imbecil. Harry doesn't mind. Caralho, os caras estão de raft em mim? Não, não é that too bad, velho. Quando for pra aí, você não falou. Boa! Porra, era pra você ter colocado a torreta um pouco antes, né, cara? O cara deu brutalize na torreta. Sai na frente! Acho que ele tá lagadaço. O cara tá lagadaço, mano. Your right tower is under attack. Down upon you. Be careful. Sai da frente, cara. Ah, mas que cara imbecil, mano. Thanks. Thanks. Cara imbecil, mano. Esse imbecil é um lagado, filho da puta, cara, pegou a ult antes de mim. Your right tower is under attack. Enemy missing right. Thanks, thanks, thanks. Easy game, easy life. Sorry. An ally has been slain. There was nothing you could have done there. Bravo. Not a enemy missing middle. We need no, there is a huge problem. Your middle tower is under attack. Dash XP. Your left tower is under attack. Não faz sozinho, querido. Enemy, missing, left, missing, left. Missing left. Retreat left, left, left. Retreat left. Left. Enemy missing middle. I want to see jungle buffs. Enemy missing middle. Cancel that. Attack. Enemy missing left. Your right tower is under attack. Retreat right lane. Como é que está indo, cara? A warrior's tool. Merda. Acertou? Your right tower. An enemy has been slain.
There was nothing you could have done there. Out of matter. Thanks. Sorry. Retreat, no. Middle lane. Você errou o stun, dipshit. We need wards. Okay. Nossa, tá tirando, velho. Só pra me foder mesmo. Time do caralho. Puta! Meu Deus! You suck! Nossa, que blink! É tão morto esse imbecil. Ataca, mano, você tem uma ult pra usar, seu filho da puta. Acho que tô jogando com um bronze. Pra que ninguém gosta de gastar ult nesse negócio? É, pode crer.
Pô, vou ver, todo mundo tem ult nessa merda, mano. Ninguém dá. Meu Deus. Ok. Toma, ué. Não, fodeu. Vai brincar em mim. Fodeu. Your left tower has been destroyed. Your right tower is under attack. Cadê o martelo? Por que que não saiu essa merda? Fucking Jesus. Fucking shit mesmo. Ó, ó o sobrecão falando sozinho. Já vou. Como é que esses caras podem jogar, né? Eu não vejo você, os caras. Ai, meu time abandonou, cara. Você me tira. Cara que tá no meu time merece morrer, mano. Quem vai ter um bônus de conhecer minha mãe junto, porque ela tá chegando aqui também. Ai, sério, não quero. Eu cheguei no meu máximo 60 de rank no Gold. O que essa merda do Zenkeb faz? Tô ligado, mas se eu for, eu sinto que com certeza vai. Vou ter que apertar X, mano. Certeza que eu vou ter que apertar X. Anyway, we're going to slow me on enemies and slow me on. Que louco ele, né? Falei. Motherfucker. Xuxu GP 23, se você fidar, mano.
Olha, não baniram o Kong. Eu vou pegar. Eu vou pegar o Kong. Muito engraçado isso. Nossa, eu quero pegar o... Oh, Oscar vai pegar o Kong. Tem um bando de Nemesis, cara. Ai, ai. Não consigo pegar o Kong. Sila tá OP. Sila. Viu, cara? Sempre tem uma maldição. Nunca dá pra pegar o Kong. Quando alguém pega o Kong na ranked, dá alguma coisa. Harry doesn't lie. Onde é esse final do Ramah? Rob, you have my trust. Que lixo, ele é um elfo. É um baú que isso dá assim, não. Filha da puta. Harry doesn't lie. Ou eu jogo de jungle, ou eu jogo de Sila. Que isso, eu não aceitei? Como assim? Tava uns 10 segundos também. Ei, que merda, velho. Não acredito nisso. Que isso, um baú só com Orbital Strike? É isso mesmo? Ó, Luiz, e se você acha que isso aqui vale 400 gemas? And the gods proclaimed Pentakill. Enemy has been slain. Looks like your story ends here. An ally has been slain. Mano, eu quero muito dormir. Dormir é da hora. Really, Shane? Da horinha, mano. Eu vou você comprava da Isis e da Sila e da Terra.
Eu vou ter que comprar umas skins mesmo. Então eu tô pensando em qual. Não. Gemini é uma. Prototype. Bem que melhor, a melhor skin pra Sila é a Cog Sila. Esse time que virou alguma coisa? Ou ele desistiu? Ou ele sumiu? Se eu não me engano, é 52 mil. Mas em 2015 não foi a Cloud9. Na realidade. A Cloud9. Tanto que tem até skin pra ele. Porque foi assim, Season 1 foi a Cloud9, agora o Solar Energy, agora a 3 tá rolando. Essa skill é muito OP. Tipo, muito OP essa skill. Tipo, muito OP essa skill. Ah, eu tenho a desde o DSP. Como não? Então o Anister, o Baskin, esses caras foram. Mimel Nux, misto quente. O Molotron. Você acha, eu acho esse Jeff Hindler muito bosta. Antes, todas as gameplays que eu vi com ele, ele mandava mal.
Barracuda é um bom carry, até. Se o stealth manda bem no mid. Ah, ele é melhor que o Winkle, mas ele não só. É que depende muito do jogo também, né? Tem jogo que o cara muda bem. Tem jogo que os caras só focam no suporte. Os dois, os main char deles são o Thorn. Os dois, quando eles não tem o que pegar, pegam o Thorn. Final, eu vou clicar Sept já agora. Já minha chance de Alquang já foram pro saco. Os caras vão no Nemesis de novo. Ah, quando você falou rato, era pra eu pegar o Ratatosk, né? Achei que você tava falando, tipo, tava me chamando de rato, tá ligado? Quero que rote o buff nesse cara aqui. Macaco, então. Não, o Ratatosk. Ele é um Great Jungler. Redditasker. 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 Bunny Nemesis não, Bunny Anak. Nossa. Meus planos de nejar já iam pro pau. Mas a Flurry ficou muito exposto, mano. Tem que ficar camuflado. Bacan, bebê. Tirei essa aqui, na mano. Não falta um diamante. Zoando. Ready for takeoff. Ready for takeoff. Eu falei pra banir Arachne, filho da puta! Ratatosk!
muito zoado essa skin. Tasker Rare. Peguei Clash com um cara de Fenrir que o cara tinha 5k de aqui. Será que ele vai encher o saco? Nem terá que nenhum. Eu também. Peguei essa sumo, Xing. Eles têm muito CC pro meu gosto. Só 10? Really? Bottled for the long winter. Be right back. Jura? Calma. Dois, três, ra. Ah, que bom que você não vai vir ajudar. Achei bem bacana a sua parte, amor. Help! Ué. Achei que eu tinha um voice pack. Be careful.
puxou, eu passei do lado também. Lá? Não, ele pegou o último de você. Onde é que você vai? Não é? An enemy has been slain. Cara, é muito OP esse char, cara. Esse char é muito OP. Pedi help, mano. Vai, cara, mata. Ele mata. Deixa, mano. Por que eu tô tentando essa merda, velho?
Your middle tower is under attack. An ally has been slain. I'll be honest. Not dead. Not worth it. Enemy missing right here. Nossa, colocou no portal na hora que eu aqui. Ah, não manda com essas pragas, né? Agora não tem um momento pra bater. Eu gosto que as pessoas acham umas manas do nada. Retreat! Your team has destroyed a right enemy tower. Posicionamento dos champs. Eu tava esperando atrás do bagulhinho. Vou colocar uma dúvida quanto suspeito. Certa, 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 certa corrente. Certa corrente. Tá atirando, pegou em mim. There was nothing you could have done there.
decided on that. That's too bad. A gente mata o cara, já voltando. Retreat! Ah, todo mundo voltando, velho. Your team has destroyed a middle enemy tower. There was nothing you could have done there. Se não tem um posicionamento muito, muito ruim. Nossa, que necessidade de me matar. Ela é boa, tio. So magical. Your left tower is under attack. There was nothing you could have done there. Okay. Que dá imbecil ficar na linha meia hora. Easy game, easy life. Fly in the gather. Thanks. Pô, tem uma ward, cara. Como é que você ainda fica olhando pro nada? An ally has been
know that. Culture. Attack middle leg. Enemy missing right. Enemy missing right. There was nothing you could have done there. Tínhamos morrer demais. Pariu, cara, é tão difícil assim, velho. Ficar com o grupo. Que help, mano? Você quer que eu faça o quê? No meio de três. An ally has been slain. Retreat, retreat, retreat. Group up. Eu falo que você errou muito sorte. Já foi em cama. Killing spree. Retreat. Oh, my right talent is under attack. On my way.
Retreat, retreat. O cara ainda luta, meu Deus do céu. Suspendeu as aulas na parte de noite? Ainda fez horas. Suspendeu as aulas. Mandou os funcionários, todo mundo trancar o prédio, porque senão os caras invadem de noite, sabe? 10h30 da noite. Os homens 50, assim, não invadem. Porque quando já tem pouco funcionário, todo mundo já tem ido embora, cansadão, entendeu? Ele, eu acho que eu tava procurando. Não tem um aqui, ó. Não tem mais embalagem pra eu pôr pra água pra amanhã? Pô, nem filha. Tem uma outra lá que tem na geladeira, você viu? Falou que tem? É, pode ser aquela. Pode ser aquela, né? Tinha duas, essa daí e a outra, eu não sei, cadê? Aí eles nos suspenderam. Mas só no prédio, hein? No prédio, aquele prédio ali pra onde você foi aquele dia, sabe? Ele mostrou ali na frente, tudo trancado, as portas de ferro passou. Suspensou todo mundo, funcionário. Funcionário trabalha à noite, né? Óbvio, tem. Tem mais aula, né? Mas tá falando, sofidão, hein? E eu, sofidão? Suspendeu tudo, porque os caras vão fazer jogo até 10h40 a hora que eles vão. Uma baixa, oi? Fale-nos. Falando que você fidou pra caralho. Como de costume, digo aqui de passagem. Ah, você não vai escapar. Eu não voltei. Ah, eles não levaram não, Fênix. Na minha sala. Não tem como não ser a minha. Cara, o que tem, velho? Você pegou ela, você não viu você ser na ela. Você olha pra ela e não olha. Ah, o time não levou a Fênix, velho. Ela é legal. Ah, é. Não, Luiz. Tá, it's wrong. Olha lá, até o jeito que ele fala é como se ele tivesse 11 anos na PAI. Cala a boca, mano, mas você. A parte da PAI é verdade, né? É. Ele jura de pé junto que não, mas... Gank middle lane. E sem engole essa. Olha, eu não engole um monte de coisa. Só engole porra, velho. Só engole um monte de coisa, não é? Essa foi... Nossa, toma esse Kickscope, arregaçado. Nossa, quanto CC em mim, velho. Você é fedorento, né, mano? Ah, cara, mas eles me amam. Meu Deus do céu, essa pausa ulta em mim, cara. Ah, essa pausa ulta em mim, mano. Matar, né? Cada um mata um. Cada um mata um. Acho que ele tá te embala hoje. Nossa, melhor lugar. Eu sou o primeiro. Sei lá, eu gosto dele, mas eu acho que... Defend the fire giant!
defendo o Fire Giant, minha rede. Eu acho que o... Ah, é Emelito, né, o do... da... da bicha. Quem que é... Qual que é o solo do... Que mais? Achava que o time que era o suporte. Mesmo assim, mas eu acho que eu... Mas eu quero... Cara, não levaram a Fênix. Ele joga no Clash Royale, então... Ele é muito, sabe, tipo... Retreat! Eu queria muito poder, tipo... Esse jogo tá muito viral. O Bacarne é o primeiro gol que eu abro e já vem do Bacarne. Tá muito fazer isso. Só passei logo essa skin fodona pra galera. Retreat right lane! Rufa! Attack middle lane! É verdade. Faz sentido. Cadê seu mid agora? Eita porra! Olha como eu sou focado, velho. Olha o pulso pra direita. Tá com coisa. Ninguém, seu pulso não tá funcionando, ele tá com pet. Matou o Vitrash. Não pare em mim, não, meu time. Corre, entra logo, velho. Ô, os caras não morrem, velho. Eu errei tiro pra caralho. Meu Deus, vocês andam muito merda. Uau! Não, também. Nossa. Eu sei, mas... Agora, mano, fiquei muito feliz que agora dá pra colocar... O NGR está nível alto. Das pedras preciosas. Arma do capitão. Freds. O Rafinha voltou. Eu tô dando pra caralho. Agora o Henriquinho que eu. É, qualquer uma. Aqui. A do Rafa lá? Volta pra caralho. Cara, tem uma skin, mano, aquela da Materazzo, deixa eu ver, tem uma outra lá. Vai ser essa. A do Adson, eu achei que foi mesmo. Alguém matou assim. Entendi. Olá. Eu acho comédia do Watson, né? Que bonitinho. Só. Ah, então, mano, aquela última foto que você viu lá. Não sei se percebeu, mas era um gráfico, tá ligado? Então, e o Dota, por padrão, quando tipo, um time tem uma vantagem de 10k de experiência, se esse time jogar bem, ele ganha o jogo. É o ponto crítico, tipo, não dá pra voltar, tá ligado? Mas aquilo ali é só pra mostrar o que um QR realmente é, tá ligado? Diferente de... É, beleza, ela...
Não, mas então, se tu for ver, tá ligado? Sei lá, o conceito do guerra, quando surgiu esse ser aqui, que era o Bob. Era o cara que, tipo, não queria tancar, tá ligado? Mas queria dar uma ordem no segundo e seria durado uma chance. Eu perdi a cantar as coisas. Puxa de vidro, puxa de vidro. Não, mas quem tá jogando dentro disso? Vai tal, tá, do YouTube, como assim do YouTube? Rupa! Rupa! Oh, ele deixou um cara fugido, velho. Au! Acertei um tiro no peito dele, velho. Puta vida, bicho. Não. Não. Agora vou jogar de verdade. Acabou. Pô, vocês querem jogar um baitão da massa? Olha, o jogo que voltou. Cadê o... Qual é o Rafael não tá falando nada? Ei, que pegou o brilho mais a pedra de lá. Ué. Tá. Não aguenta, o Henrique encosta por dentro do Super Europeu. Ô Luiz, tá ligado que o Radovosky ele fala Captain Twig, né? Luiz. É um jungle. Quer dar o B, não sei. Ele fala. Cara, não sei se é, mas é muito parecido. Ele é. É Suck it, Captain Twig. É cara, se não é isso, é muito parecido. Eu tô achando muito perigoso essa teoria sua aí. Ele jogou pra caralho com esse rato aqui. Retreat! Por que a galera gosta da Oversteam? Sai! Olha o replay aí. Go! Não, mas tem como ele deu matador, né, velho? Nossa, me matei agora de uma forma, mano! Retreat! Não dá, apelão pra caralho. Eu derrubei. Retreat! Stretch. Relaxa, vou matar ali na bica, peraí. Na bica? Embaixo. Ah, tinha em cima também. Pô, eu tenho que ter um de vida por de lá fora. Tinha dois. Eu não atirei em você, ó. Fala. Tem nem como. Só eu e o Henriquinho aqui, os caras tão dão pra caralho. Eu, você... Mas... Ah, para, a gente jogou uma pra casual, velho. Nossa, um... Que dão pra caralho. Olha que dão. Gordo, não posso ir aqui. Pra que você veio aqui no Marvel City, Paulo? Aqui? Caramba, gente. Enemy ultimate incoming. Pegar um suco só rapidinho. Que é, Jorge? Eles são um deus, mano, na moral, velho. Eu assisto SBT só por causa dos sucessos. Só porque é dele, velho. Eu achei que assistia SBT só pra saber quem que era o pai, velho. Eu assisti SBT porque eu acho a Patrícia... Não, a Patrícia, como é que é? Outra, ó. É, a Patrícia abravanel, a puta, velho. Eu não sei se Não, eu ia falar que a Maísa é uma gostosa.
dragão. Vira no Lord Tibi. Pô, vocês viram, velho? A Chapecoense, mano. Eu fiquei sabendo que foi um estrupó. Não, ela empatou na casa, velho. Cara, assim, eu não posso pra Chapecoense, velho, mas eu fiquei bem feliz, cara, com o time de Santa Catarina. É, com só 43 anos, tá ligado? Eu prefiro o Inter de Limeira. Tá no finalmente. Beleza. Bota uma nano depois que a gente fica 3 anos. Vou. Não. Tô indo. Não, pera, calma. Cara, esse tiro só pode me fudendo, mano. Ele duas vezes. Ô, oh, Strong, eu queria muito ver um X1 seu e do Dudu no Rebel 5, se eu falar isso. Merda. Merda boa. Merda, velho. O rapaz é graça, mano. Eu não ia nem ver. Tem 15 ainda, né, cara? Tem alguém pra cima esse setor? É, mano. Ele não tem 15 ainda, né? É. Ué, ele não dá um, mano. Ele tá numa idade crítica, velho. Se ele perder o X1 pra mim, ele vai tomar crise de tempo pra te matar ainda, velho. É igual o Luiz perder X1 pra mim no FIFA. Boa desculpa pra falar que você é ruim, isso. Boa Não, eu quero ver o que eu quero ver. Foi criativo. Essa foi a mais criativa de todas. Não, tá no finalmente. Cara, já vou pro final. Sabe num X1 que qualquer um ganharia do Dudu? Fica. Até porque o resto das pessoas é só olhar pra baixo e segurar os dois, né? Isso é bom, isso tá aí. Não, eu sou horrível nesse game. Ah, não destrói, todo mundo destrói no Hitfire, eu tenho que mirar, porque no Hitfire nem funciona. Eles me nerfaram no último patch. Eles me nerfaram? É, eles me nerfaram. Tu precisa ver o Vitresh tacando a Siva na porta pra tu fechar ela. que tu fez, Vitresh? Não. Uma Siva na porta, é isso que eu quero saber, velho. An enemy has been slain. Thanks. You retreat middle. Let's go. Retreat. Isso não é nada, velho. Fala esse doente mental aí, já. Então, Strong, o Vitriash no desafio você tem que fechar a porta com a Siva, né? Sim, eu fecho. É, só que ele não sabe. Tá, ele fechou aqui na... Não, ele não fechou. Ah, ele só entrou com a Siva lá dentro. Mano, ele errava o bolinho. Nossa, aí. Um cara lagadaço, velho. Sendo que é tipo, é só você colar o nariz na porra da porta e apertar o R2. Que é da minha área lá, não é? Hã? Meu Deus, Strong. Calma, não. Não, calma você, velho. O que tá acontecendo aí? Não, o Malaka falou alguma coisa que não ouvi, cara. Como você? Ah, qual que é? Quando que tá, Malaka? Eles vão mais alguma coisa ou só ela? Retreat! Olha aquela ward do... O Fleux, mano, que é um saci, velho. Saci, velho. Você viu a ward que vão lançar no... Ah, porque eu sou amigo de vocês e... Ah, eu aprendi, velho. Eu aprendi, velho. Eu vou com um assalto, eu parei na minha. É verdade. Então. Aí, acabou é um aqui, pouco, acabou mano. Aqui, eu sou foda. Você não tá de excluir o moto de alguma coisa? Você é do mal. É do mal. Não, o Jesus, japonês ele tá. Não, o japonês ele tá empenhadão no smite aqui. Ô Malaka. O japonês ele.
Já podia estar na partida, Malaka, só faltou uma pessoa. O japonês ele falou que tá treinando. Pô, Rafael, eu tinha certeza que era você, Rafael. Disputar um. Eu queria montar um time. Eu tô com 350 gemas, vamos lá. Vou pegar mais uma semaninha e vou comprar do Sorbet. Eu queria muito montar um time. Eu vou esperar uma semaninha que eu tô com 350 gemas e eu vou comprar, acho que é o Sorbet. Mano, compra um volume pro seu fone, velho. E aumenta. Qual que é o Sorbet? Você não ia comprar da Sila? Você não ia comprar da Sila? Qual que é a Sorbet? Ah, então tá bom. Eu tô esperando semana que vem. Eu tô esperando semana que vem que eu vou comprar a da Sila. Oi? Mamil. Não dá pra escolher. Cadê minhas promoção de gema? Pergunta quando é que é a próxima promoção de James. Strong, chama aí o Vitresh, ô Luiz. Ô Vitresh, vai jogar aqui? Não. Depois eu... Que não, cara, vai tomar no cu, cara. Joguinho de merda, hein, cheio de bug. Play 2. A promoção de gemas? É. Ah, cara, que legal. Quem é o xamã aí? Arroba Malaka. Arroba Malaka. Beleza, time. Boa, boa. Parabéns. Malaka. Por quantas canoas você faz um pau? Não, pera. Acho que eu errei, velho. Ó, já que eu tô com vocês, eu vou fidar na jungle. Só porque você tá com a gente, né? Na verdade, você não tá, filho. Beleza, gente. Beleza, só. Ah, eu tô aqui, né? Agora eu tô aqui. Quem pegou mid? Noite. I don't fucking know. Eu que eu jogo. Deixa eu ver o que tem de promoção na PS Store. Beleza. Ah, meu Deus. What? Vamos ver. Vamos lá que tu vai. Eu? Tem, por quê? É porque eu não tenho mais cria, né, filho? Sei lá. É que nem eu, se eu entrar no... Uhum. É, velho. Por isso que eu não pego mais cria com um Guardian. Aí eu pego, mando uma mensagem pro cara e falo assim, mano, eu não tenho mais cria com Guardian, velho. Tu suporte vai ser uma então... Artemis. Então o Malaka, já que ele é um arregaçado por maestria, ele pode jogar com todos os char. Exato. Filha da... Ô, louco. Ele não que é Hercules, não é Hercules, não. Strong, rápido, esses seleciona. Esses jogos da Puma, cara, eu escolhi no susto, velho.
Porque eu ia pegar mais um. Tá com 80 de vida ainda. Mágico, e daí eu vi que tu tinha pego essa merda aí. Não morri por ela. Não, que tá. Porra, essa de Vale não, tava vendo, tava comendo. Cara, eu quero essa, muito comprar essa skin da Sila, velho. Comprar amanhã já. Ah, que porra é essa, gordo? Parece um jogo legal. Mas. Oh, e é da Santa Mônica, velho. Santa Mônica geralmente não faz merda. Foi. Calma, cara, toda calma, vez calma. Que eu abro Deus da Guerra 3, eu tenho que ver pelo menos um pedaço lá do. Deus da Guerra. Deus da Guerra. Deus da Guerra, né, meu? O Deus da Discord e da Destruição, né, meu? Esse mesmo. Ele é o que já descreveu onde você tá. Vungo God of War. E o outro, o gordo? O cara, falou uma moto que eu consegui comprar lá. Aquela Harley Davidson que é elétrica. Nossa, aquela Harley Davidson. Aí, tá vindo, é tá vindo, tá vindo. Pensa, fazer uns assaltos com ela. Nossa, mano, o Strong é muito aleatório, velho. Puta que pariu, tá atrás, velho. Tá atrás, ele ele começou a Harley Davidson, né, velho? E, tipo, aquela moto é muito sinistra, velho. Pensa, tu acha de boas, pá. Tu chega que ela moto, ela não faz barulho, cara. E ela é muito zica, velho. Fora que como ela é elétrica, tá ligado? Ela não tem curva de torque, tá ligado? No que tu acelera, ela puf, ela já te dá aquele... Nossa, eu jurava que você ia falar, já como ela é elétrica, ela não polui o ambiente. Aí, aí, aí. Nossa, tá bom. Que poluiu o ambiente, mano. Vai tomando. Tá de boa. Não poluiu o ambiente. Não. Tu, pô, e só depois, já viu só na horinha, o torque dela, mano? Aí, ó. Cara, nessa cavalo, hora que cavalo, mano. O Strong. O maluco tá de boa, chuta a moto. Aí ele acelera. Só dá um socão assim, aí a moto já vai. Strong. Antes de eu te dar um esporrão, só repete o efeito sonoro, só. Cara, é tipo um turbo, assim, Nossa, Pedro. Não, na real, vocês tinham que ver o conjunto, né? Ó, eu não dei a bongada antes de começar a partida, então eu sinto que vai dar merda. Eu vou pra trás e... Strong, eu caguei pra sua Harley sem barulho, velho. E pro torque dela, velho. Só pra... Tá bom, bebê? Tá bom, bebê. Eu acho que é bom. Deixa eu ver. Não fiz. Não dei a bongada, a eficiência não vai estar 100%. As, ó, a vida é uma caceta e seu objetivo é chegar até a garganta. Mas às vezes a caceta é de negão, às vezes é de japonês. Mas você sempre vai ter que chupar uma caceta, cara. Em algum momento da sua vida. É melhor que seja de negão ou de japonês? É o pulso. Depende da sua meta. Né? Depende se você tiver com dor de garganta. Aí não, depende é da sua. Depende da sua. Da sua. Beleza, mano. Meu, eu tô no outro time pra ajudar. Henrique, um, dois, três. Eu destruí a câmera do da garagem. Impossible! Boa, vou entrar com você, vou cuidar a escada. Não fida ainda não. Oh, quanto que gold de dá o First Blood? Então, com um pouquinho, eu tô com muito mais que vocês. É, talvez porque tu tá com esse item que pega dinheiro. Calma, Henriquinho, tá aí. Make sense. Vou marcar ele. Henriquinho da PP. Aqui, ó. Foi pra esquerda, tá tirando meu carrinho. Henriquinho, você sabe me dizer quantas canoas você faz no Cara, eu tô devagar, porque você não é skill item. Você tá me deixando de bolado. Não, fique bolado. Fala que você quis desenhar o boneco, fica mais bonito. Eu ia matar, mas antes de matar, eu fiz nada. Como assim? Você tá foda hoje, Strong.
Cara, hoje tá difícil, hoje tá um pouco complicado. Hoje tá muito complicado. Malacacola, você fica com retardo, velho? Porra, é essa? Não é. Eu acho que é. Eu olho do céu, cara. Cara, eu girei o analógico. Eu girei o analógico na hora que eu retagar. Não, é isso. Eu tenho que fazer de stream, pá. Aqui, fora. Nossa. Ô Matias. Eu tenho isso, relaxa. Ô Matias. Oh, merda. Oi. Isso é muito escroto. Obrigado. Eu ia morrer pro G4. Eu gosto de você, Matias. Um pouco, mas eu gosto. Acho muito bonitinho essa parte. É minha fofura. Queria ver. Ó, o Hércules solando. Cara, não, mas ele. Sei lá. Às vezes o delay, velho. O delay, tu vê? Puta que pariu. Olha o troféu que o Rag. Ai, meu Deus. Vai lá. O Rádio conquistou um troféu pro Rocket League. O troféu é GG. Nossa, combadíssimo, velho. Olha como que é a descrição do troféu. Consigo um prêmio de MVP e uma partida com prorrogação. Cara, eu não achei que ninguém no casual ia conseguir fazer esse combo. Cara, eu tô passando mal. Aqui no... O que tá acontecendo, então? Cara, eu juro que eu passei mal agora, velho. O que tá acontecendo, Tessa? O cara, na primeira rodada, pegou o personagem dele. Daí agora ele trocou o personagem. O cara matou ele. Vocês estão jogando Ranged mesmo, velho? Rainbow Six. Não, mas é Ranged do Rainbow Six? É. E é sempre essa festa, essa putaria aí? Não, só quando alguém mata. Amigo no começo do round. Ele ficou triste, Henrique? Mano, eu não achei que ninguém no casual soubesse combar com o Poseidon. Fala que você vai dar um cartão daqueles que fala e uma cesta de fruta. Vou ficar muito feliz. Confia na capa, cuidado. Tá mutado. O negócio é geleia de morango com gente. Eu fui otado. Eu tô achando você muito viado, velho. Nossa, cara, mais um aqui em cima. Ué, mas você não tá deixando o que você tá acontecendo? Eu gostei. Eu vou ficar quieto. Que dia, né? Eu vou ficar quietinho. Descarado. O Binho tá fazendo incursão, né? Peraí, o Binho tá fazendo incursão? Muito perigoso. Isso é perigosíssimo. Eu queria jogar um GTA, velho. Você consegue ficar com a farinha? Então o último é capitão em cima, Black na garagem. Ah, meu Deus, puxa ele, céu, puxa ele. Que preguiça! De ver, velho. Eu não, pelo mesmo lugar, na real. Ah, velho, tomando cu, mano, essa porra desse capitão, velho. Tá com mais uma foda que não sei o que, velho. O Matias não pegou lá o negócio. Boa, eu tô mano. Com o speed. Mano, esse cara tava com 10 de vida, velho. Toma uma foda. Pariu. Doutor Lésico. Você está aborrecido. Tô, mano, que a porra da minha arma dá 2 tiros no peito e não cai. Não tá. Deixa caralho, cara deixa eu voltar, acerta, cara. Aí, ó. Ô, Torex, você tem que trabalhar na base do tio. Você sabe o que é o tio, né? O tio tem. Holy moly, velho. Ele está na história, você. Destruiu a arma.
Ah, fizemos um camp, velho. Oh, eu queria fazer outro gol de bunda, velho. Na moral. Henrique, você tá trolando o jogo, velho. Cara, essa é uma das poucas partidas onde o nosso solo é. Sabe o que é mais legal, velho? É que você, é que o Ratinho tinha deixado o cara, o Henrique tinha deixado o Mas tá ligado que a Belona é razoavelmente forte quanto o... Henrique, ele tá bolado mesmo depois da cesta de frutas? Garagem? Ah, área. Desculpa, sério. É que na partida anterior eu já tinha o escolho de Belona. Strong Lewis. É, mano, do Brasil. Eu tô saindo mal de vaca, essas mineiras que caminham nesse tiro. Fica muito hostil. Mas o Strong. Aliás, eu tenho dado. E as opiniões da Hatsunami, se você tivesse achado com uma laca, conta, eu tenho certeza que ele acharia as opiniões. Eu acho que você podia rever o tempo da sua partida e a sua conta mais sagrada. Ué, não tem alguém vivo aqui, né? Não muda de assunto isso. Eu não tô muito suporte pra jogar o Tiriga de não, mano. Eu não quero subir de rank, mano. Tô quase na Elite. Ah, então você é o bichão. Não, eu tô treinando pra cima. Quase. O ano que vem eu quero jogar pelo menos o campeonatinho que é presencial. Eu só achei que só tinha ele. O presencial vai ser em San Diego, viado. Eu não vou poder ir, não. Tomara. Destruir. Isso, gordo. Eu jogo de Zoa o ano que vem, em fevereiro, né? Só pra ver. Aí eu passo nas classificatórias e vou pra San Diego. Nossa, que guerreiro. Nossa, Luiz. Você me fodeu agora. Cara, eu soltei o root nele e você puxou, mano. Pior que, gordo, se eu passar nas classificatórias, mano, eu tenho que montar meu time, não tem ninguém que joga aqui. Eu sei que não, mas faça mesmo. Eu tô com 7 assistências, vai dar o cu. Easy life. Victory. Queria, gordo. Ah, cara, porra. Victory, good game. You rock. A heroic. Oh, man. E como que o Riacho pra jogar aí? Foi pra cima, Dorme. Tava dando uma gorfada aí. Não, mentira. Tá roubando as skills do Rádio, pô? Tô. É o ataque básico do Rádio, tá ligado? É o R2. Ô, Trecho, vai colar aqui? Eu tava escutando ele em cima. Ele tava escutando ele em cima, louco, velho, mas daí ele pulou. Espera! Mas eu sei o que tá contestado. Oh, não. Por que não me avisou? Pega ele e matar o Fadiga. Pode não aceitar aí, a gente espera um pouco. Agora até eu aceitei. Onde que vai ser? Garagem, eu boto nele. Eu acho que... Quer cancelar lá ou não? Evitar que o... Cancelei ali, vai lá, pega o... Nossa! Olha a bola que eu me erro, meu Deus! Vamos jogar isso daqui hoje, não.
acho muito perigoso jogar um filho. Henrique, ele tá te dando PK, velho? Ele tá te dando PK? Ai, Henrique, fala que vai dar duas cestas pra ele. Eu coloquei ainda já. Duas cestas de... daquelas de café da manhã. Calma aí, eu vou comprar a prototype da Sila. Daquelas com Dorian. Bolachinha Balduco. Sabe como é, né? Só do boi do melhor. Aquela geleiazinha de figo. Ah, isso. Não, velho. Mas tem que comprar gema. Ah! Aí te fode o rolê, né, velho? Não, se eu só comprar, não precisa falar. Se não der certo, Henrique, fala pra ele que você vai dar de presente, assim, ó. For free. Um dia de princesa. Um dia de princesa com tudo pago. Com tudo pago. Não, eu tô tudo organizado. Porque o almoço de amanhã. Se ele ainda ficar bravo, desiste. Eles têm termite sim, velho. Mas eles não estão abrindo. Nem fodendo. Twitch eles têm. Eles, é que eu tô com um mute, Só que eles não devem ter destruído. Tá com double chip, velho. Não quero que isso. Você tá com milf? Tu pegou chip na Willix, já? A Willix. Pega a Tiz no Suzano, Matiz. Eles voltaram atrás do nerf deles. Ah, falta 30 door chip pra pegar X com ele. Tô esperando só ele sair do nerf. Ô Malaco, sinto saudade do fone do C-Track. Estourar minha garagem. Mas essa voz dele fica... é mais... A voz que ele... Nossa, fica muito boa. Você fica com a bomba. He's got a mad explosion. Da hora, né? E aí, mal, beleza? E aí, mal? Só mais um. Eu sou muito, velho. Não sei se era pra mim, mas como. Que, mãe? Você não vier muito tarde, não sei se vocês assistem os jornais da Terra, não sei. Mas o que vocês acharam da cidade de vocês aí já? Mas é mais de 100 assim? Aqui? É. É geral, assim, só pra controle. A gente chegou em 104 ontem, né? No hoje. Nice. Mas também sua cidade só tem prisão, velho. Onde colocar ainda tem as prisões? Suíço, porra! Não, a única coisa que tem em Joinville, geleia, chuva. Não tem geleia. Cara, aqui é o maior polo de indústria. Sentiu. Geleia, indústria, chuva. Tirando a Zona Franca de Manaus, eu acredito. O Strong de presídio. De chuva. Cara, aqui é a cidade da dança, velho. Por mais que nós é a cidade do tango. É a cidade do tango. É, mano, é a cidade de bosta do caralho essa daí. O turismo não é muito bom aqui. Não é bom o suficiente. Porra, mas o Strong, em que sã consciência um casal assim, recém-casado, vira e fala: porra, mano, passa nossa lua de mel em Joinville. Acho um casal de maquineiro. Casal imbecil, né, velho? Que história. Ou a galera se forma, fala: porra, mano, vamos curtir a formatura em Joinville. Tô com Joinville, meu. Tá que merda, velho. Que bosta de viagem, velho. E aí, Eduardo? Você me escutou, Eduardo? Ah, cara, não vai tirar, velho.
tem uns resbons. Aqui em Joinville não tem praia, meu Deus. Agora, a grande Joinville tem praia. Porque você mora na pequena, ou na média. Porque... Não, é porque eu sinto, Joinville é uma cidade... O estado é a maior do estado, viado. Puta, estranho, por que você... Por que vai parecer que é a mesma coisa que você vai explicar a bosta agora? Vai. Não. Só que, tipo, como tem as cidades próximas, tá ligado? Elas são meio que dependentes do estado. Tem gente que mora lá... Tá então, ligado? Digamos, tipo, Joinville é uma pizza, você é a borda. Não, eu moro em Joinville, eu não moro na borda. Então o que você tá falando da grande Joinville, velho? Tchau. Cara, é que... tem 8 dias. Esse comentário... Que, tipo, já volto, beleza. Grande Joinville. Do mesmo jeito que tem a grande Florianópolis, ligado? A grande São Paulo, entendeu? Não, mas a grande São Paulo e São Paulo é a mesma merda, velho. Não, mas... Grande é porque é realmente grande. Não, é isso, cara. É isso, Strong. São Paulo é isso. Tá entendendo. É como tu pega outras cidades pra falar assim, ah, eu moro onde? Ah, eu moro em Sorocaba. Sorocaba faz parte da grande de São Paulo, entendeu? É isso que eu tô falando. Não. Tá, não, mas aqui no caso de Florianópolis acontece. A São José é uma cidade vizinha, faz parte da grande de Florianópolis. Entendeu? Não, Strong. Não, é assim. Cara, eu que tô falando, velho. Eu não tô te dando opção. É isso, pronto. Não tô entendendo agora. Morri, né? É. Isso é meu, pelo menos. Você me sentou? Strong, deixa eu te contar uma coisa. Não sei se te ensinaram na escola. Mas não é assim, tá? Mas tudo bem. Me ensinaram na escola que a praia de Envilha é São Francisco. O Rafinha Bala ficou chateado, velho. Ultimate is ready. Enemy missing middle. Ultimate is ready. Be right back. Dá o dash aí, levanta ele. Deixa ele fazer o dash. That was a mess. Levanta ele lá, porção. Ah! Que lixo, velho! Velho, o machado tá ligado agora. Pedirim, pedirim, pedirim. Ficou pra mim. Alguém ligou pra mim. Quem é só o meu bola de fogo? Onde você tá conseguindo virar? As novinhas de hoje em dia. O MC Gorilla, acho que é o melhor MC do mundo, né? A torre invasora. Não, uma torre pode ser invasora, velho. É só isso que eu quero saber, velho. É uma torre, cara. É mesmo. Melhor. Mano, esse maluco é o melhor do mundo, velho. Pariu, velho. Bate.
monstro, filho do Dazzy. Nossa, ele parece um Digimon, né, mano, nesse gorila. Se eu for, vocês acompanham, não? Opa, tem um Raijin aqui, velho. Não vai. O meu macete, camisinha na piroca. Ai, nossa, que pau de perder. Duas ult já fora aqui. De cocô. Olha o Bakassu. Olha o vídeo do Comemora. Mulher feia e causa incêndio. Tô de sacanagem, sério? Meu Deus, só que bicho, mano. Não pode ser real, velho. Não pode ser real. Nossa, vacilei, velho. Caralho, velho. A mina peidou. People go up. Nossa, vacilei demais, mano. An enemy has been slain. Sexta-feira é dia de maldade. É. Your fate, like a race, was only in one direction. Where is she? Sales, o sustém, eles o sustém. Mas o cara falou, velho, isso aí. Mano, tá aí. Bacassura, mas eu não vi o outro. Tô achando muito perigoso essa coisa. Não, não tem nada de perigo. Ah, por que o bichinho pegou, velho? Vamos fazer aqui, ó. Pega o dele, ó. Eu tenho minha luz ali, não. Acho que é por trás, né? Raijin tá indo por aí também. Raijin tá indo por aí. Oh, it's powerful.
bacia pro lá, né? Ele morre. Levanta ele que a gente mata. Nossa, bem que está. Entendi. Been here long enough. Ué, tio, faz o que pra esquerda? Vou pular pra minha lane. Choco, é o Loki. Que Loki? Nossa. Enemy missing metal. Fodeu, velho, ele tinha muito mina. Nossa, eu ia conseguir, velho. Né? Unstoppable. Na moral que eu ia pegar, só que daí eu tô com ele. Oh, Baxter pulou aí, ô Matheus. Levanta. Ele deu. Find yourself broken against my back. Tô dando tiro forte. Não, leva aquilo lá. Ah, Strong voltou. I don't give a fuck about the jungle buff. Saiu e foi pra vocês. Ele tava no mid ali. Ah, ele tá lá pra vocês. An enemy has been slain. Ele estava te comendo. Your team has destroyed a middle enemy tower. Retreat. The friend left lane. Ah, vou levar aqui. Não é que incomodamos o Cecilio.
Cara, cara, ele não vai levar. Ele não vai levar a torre e ele, ele vai morrer, cara. Olha aqui, olha aqui, suporte excelente. Que maluco, uma mata, velho. Meu Deus do céu, velho. Top esse vai ser pé. Ah, velho, eu não paro de correr. Não, deu pé. Foda que o... Ele me puxou e deu um ataque ia matar o Bakasura, podia, né? Matar o Bakasura ou o Loki. E acabou indo bem no meio dos dois, cara. E o Raijin puxou, tá ligado? Bem na hora que eu fiz o ataque. Aí eu ainda não consegui esquecer os dois, eu tinha matar. I shall return to this. Suku, I need you. Eu gostei que esses caras não deram surrender. Matias, atrás de cima, Matias. Loki. Tá deixando o tempo. Vira as costas. Uhum. Pula, com 22/2 eles não surrendo, mas 25/2 deixa eu andar. Porra, velho, a gente esqueceu de fazer o Fire Giant. Ah, que se foda, Fire Giant. Ó. Falta quanto aí? Chegou na hora, ô Fux. Que sacanagem. Entendi. Foi muito pontual. Uhum. Eu tô pontual contra a recarga da tinta. Não, você tá garante, porque tu paga e tipo, já tá, tá ligado? Não dá um minuto. Entendi. Fechei porque tava chovendo. Agora já dá pra mim. Ô, Fux, cadê você? Fux BR, mano. Eu convidei ou não foi o convite? Era só do skip, né? Eu não lembro. Tá, acho que eu convidei. Ah, o Flux entra, ele pega o teu... a paradinha aí, a gente vai matar o cara de antes. Na real, a gente tem... eu já fiz a paradinha de hoje. Ah, tá. Cusão. Ah, mas fora de antes a gente mata o tempo. Deixa eu tocar o controle aqui, rápido. Vai lá. Alguém tá ligado que faz máquina de café da Dolce Gusto? O que tem? Como? Que tem a... O bagulho é caro pra caralho. Calma, que a tem? Máquina de café? Ah, então, sei lá, uns 300 pilotos comprou. Cápsula recarregável, mó bom, bagulho. Cápsula recarregável? Cápsula recarregável. Cadê o V-Trash? Eu cheguei online e tava reboçando. E eu saí do bagulho. Uhum.
Quantos invites eu vou no primeiro trash? Uns 4. Pode crer. Ah, não seja por isso. Ô Flux! A gente é puxado, porra. Como assim? Puxado, como assim puxado, mano? É, procurando. Partido. Não. O que, que tem a ver não. Você sair com isso? É rapidinho. O que você vai fazer, cara? Vamos aí, Flux. Vem cá, ô seu imbecil. Não, quer sair de novo. Vai ler na enchente, já. Também não deve fazer. Também não deve fazer. E o Odin, pá? Ah, mas o Odin é foda porque a gente não viu o time desse cara, né? Matou a lógica ali, né? Ó, o Odin tinha ali. Ah, vou descer lá. Sila. Sila com a boa cordin. Não indiretamente. Eu comprei o esquema, Matheus. Então, eu vou comprar, só que eu sequelei as duas vezes que a gente tá no lá. Se eu vou com essa. Oxe, não. Ela foi nerfada? Aham. Uhum. O que nerfaram nela? Sorry. Desculpa, não lembro. Eu não lembrei disso, foi mal. Tá, o Elix não vai fazer nada. Nossa, maluco, você viu o que vão fazer com a Terra, né? Ridículo, bagulho. Eu também, mas 3 ataques básicos. Botava 5. Eu não achei ruim a mecânica, mas eu achei que 3 ataques básicos foi é muito pouco. Isso da lágrima. Battle! This is exciting! Tá mesmo. Tô achando nosso time muito perigoso. Eu vou pegar brinco também, mas de segundo. Vazou. Tipo, eu vou comprar gemas pra comprar o bagulho da Sila. Eu vou ficar com 600 e pouco. Aí eu não sei se eu... Não.
Strong, rápido. Sabe quando o fone começa a ficar velho, aí o som fica muito baixo? Ai, ai, né? Não morreu aí, essa merda. Ela para no herói agora, né? No castelo? Não. É o. É muito bonitinho, o Anubis disparado pra soltar a habilidade. Eu não pude mirar nele. Cuidado aí, Strong, retrita aí. Flux. Lá vai ter uma Willy. Nossa, velho. Eu nem upei meu dash porque eu não achei que isso ia acontecer. Atrás. Your right tower is under attack. Enemy missing middle. Traz você, Flux. Se ela pular, ela morre. Ah, não, velho. Fizeram o quê? Eles fizeram isso aqui depois daquela rola, daquele rolo todo? That's too bad. Ela foi no Fire Minion, devia estar lá. Cara. Ela foi o. A Nixa daqui, o Metroid. Nossa. Ah, aqui, velho. Ela tá indo pra aí. Nada de vida. Ah, vem aqui, Flux, cara. Tá, vou fechar a botinha. Ai, será que tá me ligando agora? Sei lá, né? Ah, o Elix passou pra esquerda. Não, Strong, não, Strong. Pra esquerda? Essas pessoas não têm o mínimo de consideração, mas... Ah,
assim? Não, eu não sabia que você ia fazer isso. Flux. O que vocês cagam assim pra mim? Ele gastou tudo em mim. Nossa. Ah, velho! Eu dei o TP, mano, tava embaixo da terra já. Porque ele não, cara, porque ele não tava preso, velho. Tinha uma galera ali. Cara, não ia matar ele se eu lutasse. Não ia matar ele se eu lutasse. Eu te dou nem 500, não. Não, daí. Cara, eu não entendi porque ele tipo, tentou rutar ele, velho. Eu tentei. Só que eu errei. Attack left leg. Slow down. Okay. Yeah. I'm going for some merit here. Tá bom, mas a gente tinha usado por foto. Pega aqui, Strong, deixa eu pegar XP junto. Cara, a terra virou um bloco de arreal e fica atrás. There was nothing you could have done there. Your middle tower is under attack. Cara, você viu a distância que ele me acertou, mano? Realmente ela tá dando um pouco de dano. Outra parte da Nemesis, ataque básico aqui tá. Cara, pra... a Nemesis tá boa quando você faz ataque básico e crítico. Pra solo lá tá bem ruim. O Flux, cuidado aí, o... A Wix foi pra esquerda. Onde é que você vai, Strong? Onde é que você vai? Cara, tu vai vir aqui pra aquele velho. Pegar XP, né? XP é matando os caras, velho. Não é passando ali. Quando você for uma Nemesis, ela uma... um negócio tiver de nível tão baixo, assim, não vai dar pra fazer, não. Só se o Flux colar. Meu Deus do céu. Duas últimas, né? A minha, a tua, tá? Slowdown, porra toda, lá já tinha usado o saltinho. A rebica dela aqui.
Olha esse bicho, cara, ele é o mestre do stun. Não, vou matar no meio. Ah, não mais, faz aqui. Sai, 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 sai. Sai, sai, sai antes que o Anubis venha. Sai com o Anubis antes que o Anubis venha. Não, velho. Ah, eu acertei, velho. Trita no meio aí. Retreat left lane! Retreat left lane! E ela foi. Enemy missing left! Eu errei ela. Enemy missing right! O Jane missing right. Here you go! Aqui foi. Joga de tanque mesmo. Cheiro. Ela tá com uma bola de beijo. Calma aí, deixa eu comprar prototype, sei que agora vai.
parecendo o Jaime. Foda que só no final de semana pra eu ter o voice pack. Da Silva. É 500 gemas, né? Eu tô streamando.